Ora, bom dia, meus amigos, muito bom dia, sejam bem-vindos à vida de um camionista, meu nome é Dirk Boom. Como viram no episódio anterior, a gente ficou sem carga, éramos para carregar, depois não carregamos. Estamos agora aqui na Exlabeza, disseram-nos que a carga era para as 8 da manhã. Depois da gente chegar aqui, fomos informados que afinal a carga é só para as 11. Faz parte. Estamos agora aqui. O armazém onde a gente vai carregar, a princípio, é este aqui do lado. Foi a informação que deram. Estamos bem do lado da balança. Lembram-se dessa balança? Foi onde a gente ficou avariados aqui há umas semanas atrás, sem baterias. E agora estamos aqui, à espera que nos chamem. Isto é, torna-se um bocado aborrecido, mas então faz parte. Se são novos no canal, não se esqueçam de dar essa força. Subscrever, clicar aí nesse botãozinho, é gratuito. Subscrever-se aí no canal, partilhar, dar o like, deixar nos comentários as vossas opiniões e assim vai. Também para vos informar, logo no início do vídeo, que temos o grupo do WhatsApp. Se quiserem participar no grupo do WhatsApp, é mandar mensagem pelo Instagram ou pelo Facebook. Na página, o nome dos dois é Vida de um Camionista. Irem lá, mandar mensagem no privado a dizer que querem participar do WhatsApp e eu mando-vos o link do WhatsApp. Que mais é que eu posso vos dizer aqui? Porque aqui não tem muito para mostrar, tá? Isto é um bocado aborrecido para caralho, se não gastar aqui à espera. Ah, informar também do bonezão. Quem tiver interessado em participar, de ganhar um boné destes gratuitamente, é só dar aí a força, dar uma forçazinha, que já falta pouco para a gente atingir 1000 seguidores e a gente vai fazer as lives. A gente faz uma live quando a gente atingir os 1000 seguidores. O YouTube vai liberar para se poder fazer live, e aí eu vou fazer uma live. Estou a pensar em fazer mais que uma, mas para sortear estes bonés para vocês, como eu já avisei noutros vídeos antes, vou sortear estes bonés. O boné não é para venda, não é para venda. Agradeço imenso as mensagens de várias pessoas a dizerem que querem comprar o boné. Meus amigos, o boné não está para venda. Eu fiz 10, que é para sortear, quando, tipo uma comemoração, né? Uma marca na nossa trajetória do canal. E a marca vai ser este boné. Quando a gente atingir 1000 seguidores, eu faço uma live e vamos sortear os bonés. Nem que eu faça uma live por mês e vai sorteando dois ou três por um live, uma coisa assim, até entregar os bonés todos para vocês. Isso é uma maneira de eu agradecer o apoio que vocês têm-me vindo a dar. Para aqueles que querem comprar o boné, pá, obrigado pelo interesse, mano, agradeço imenso, mas agora não. Agora a gente não faz parte dos planos estar a vender nada. A gente fez mesmo para doar, para oferecer a vocês. Uma maneira de eu agradecer a vocês o apoio que me têm dado. E está tudo dito. Quando eu fizer a live para concorrer para o boné, é só participar na live, é só aparecer lá na live. Quando chegar à hora do sorteio, depois logo vejo como é que vou fazer, é ver quem é que está na live, quem é que quer participar. Escreve-se os nomes num papel ou algo assim e bora siga. E os nomes que saírem ganham o boné. Onde quer que esteja, eu vou entregar o boné. Não se preocupem com isso, que o boné vai chegar à vossa casa. Tá bom? Então vá, até já. Vamos ver o resto do andamento da coisa aqui. Ora bem, meus amigos, perdão, já cá estamos dentro para carregar. Aqui hoje a carga é mais pequena, não tem 6 metros, é de 3 metros. Quer dizer o quê? A gente abriu o máximo que pôde do teto, só veio até aqui, o vento está tudo aberto, mas tivemos que vir abrir cá à frente, que é para não aqui nada agarrar nisto e isto ir tudo para trás, para eles poderem pôr estas paletes aqui mais chegada à frente, porque a grua não consegue vir. Então a gente vai ter que abrir o teto para trás e depois meter tudo para a frente,
e fixar tudo à frente outra vez. Uma grandíssima merda, mas então faz parte do trabalho. A princípio a nossa carga é isto tudo que está aqui, estas peças todas. Para aquilo que eu estou a ver deve ser só um cliente, tomara que seja só um cliente, se for assim é bom. E vamos embora. Agora estou à espera que os gajos venham, está aí a grua que nos vai carregar a esta. Agora é só ver quando é que os meninos vêm e começam a carregar. Ora cá estão meus amigos, como viram aí nas fotos, a gente está carregados e estamos a caminho da zona de Paris. Vamos, estamos carregados para a França, para a zona de Paris. E vamos embora, a ver se arranjei alguma coisa, que algum sítio esteja aberto. Olha para este gajo, olha, olha, o caminhão de frente e o cara ultrapassa. Ah, assim que é herói. Vamos, a ver se apanhamos aí um cafezinho aberto, a ver se a gente vai comer alguma coisa. Esta fome já está a começar a apertar, vamos embora então. Ora cá estamos nós meus amigos, já estamos carregados, andamento, paramos agora aqui, não consegui apanhar nada aberto por caminho e a gente veio parar aonde? O Rei das Tartas. Vamos aqui ver se o Rei das Tartas, ainda sei a que horas é que eles param de servir comer, mas a gente vai ali, vai falar, perguntar se eles fazem alguma coisa, se eles não tiverem nada para fazer, só se não fizerem nada e vai dar as horas, mas até agarro e compro uma Santos Presente, que eu gosto muito da Santos Presente aqui. Por isso, vamos ver, mas eu acho que não, não está ninguém a comer, está tudo arrumado, a mulher está a limpar as mesas, eu acho que já me lasquei mesmo, vai ter que ser uma sandocha mesmo e foda-se. Mas agora, vamos ver então, é aqui a fotografia do homem, foi o homem. É, meus amigos, lá no Rei das Tartas a gente comeu uma sandocha, vamos embora, cochilei um bocado, depois bebi um café e segui marcha. Estamos agora em direção a Santander, a ver se a gente consegue chegar a Santander para passar lá a noite. Santander hoje será a primeira paragem desta viagem até Paris. E é assim. Olha que túnelzão grande para caraças, olha lá, vai, até dói. Só para vocês terem uma ideia, aqui esta zona tem muito túnel mesmo. E então a internet vai-se embora, claro, cada vez que a gente está nos túneis, a internet vai embora. Mas é assim, estava um dia tão bom, tão bonito, lá atrás, como vocês viram. Agora, aqui para a frente, aqui nas Astúrias e a chegar a Santander, né, por aqui, chove que só porra, mano. Pensa numa chuva tristezinha da porra. Olha, agora aqui, lá, a gente atravessou a montanha e já não chove. Está no verão, está no verão, mas já não chove. Aliás, está a chover um bocado ainda. Mas está a chover menos, está a chover menos. Lá do outro lado da montanha estava a chover bem mais mesmo. Aqui está a chover, mas não é assim tanta chuva por aí além. Mas enfim, vamos embora. Ora cá estão meus amigos, o único sítio que tinha para parar. Aqui a passar por dentro de um buracão do caraças, mano. Olha para aqui. Amanhã quando for passei tem que ser bem devagarinho. Eu para aqui não podia vir, senão ia estrovar estes carros para saírem. Mas olha o buraco. Amanhã quando for sair tenho que chegar para lá. A ver se a roda não passa aqui dentro, passa mais ali em cima. Mas olha o buraco do caraças. Por isso eu parei aqui. Porque se eu entrar com o rodado puxa ali, fodeu. Mas enfim, não há de ser nada. E assim estamos aqui parados. Vamos ali comer ali, Hotel Adelma. A gente esteve aqui uma vez, aqui há umas semanas atrás, estão recordados?
achei caro e a comida não era grande coisa, mas não tem mais horário, por isso a gente vai parar aqui mesmo e foda-se. Eu precisava de ir ali comprar aquelas coisinhas que ajudam a gente a morrer mais rápido. Ai meu Deus, tem outro parque lá do outro lado, mas mano, ficava em contramão e eu olhei para lá que ele estava tudo cheio. Olhar para um lado e outro está, não está ninguém. Por isso a gente vai comer agora aqui. Vamos lá jantar aí. Eles têm a menu para caminista. Vamos a ver. Lá dentro não vou poder gravar, como já é de esperar. Mas vou poder tirar umas fotos para mostrar a vocês a refeição. E até assim, vês? Aqui é só para entrar, aqui é só para sair. Vamos embora então, até já. Ora, foi aqui que a gente teve a comer. Tem aqui uma salinha de estar à maneira. É que nem a música. A gente vai-se embora. Vamos para o caminhão, que é o bar. Muito da hora para cá. Não vou gravar ali. A gente vai-se embora para o caminhão. Já chega. Até que a gente já fala. Então assim, mais um dia, mais uma luta, graças a Deus, ficar de noite, já é tarde, 10h30, 10h40 da noite, vamos dormir, e amanhã mais um dia, amanhã temos que voltar cedo, e seguir marcha, direção a Paris, Paris. E tem outros restaurantes ali em baixo, e qualquer dia tenho que experimentar aqueles restaurantes ali em baixo também. Aqui paguei 14 euros. É isto que eu nem entendo. O menu diz lá 13. Na hora de pagar o gajo cobra 14. Eu não entendo esta merda. Mas fazer o quê? Até assim, meus amigos. Aqui está a nossa burrita. Está tudo escurinho aqui. Não dá para ver grande coisa. Deixa eu ver. Não dá. Até assim. A todos vocês, uma boa noite. Mais um dia. E é assim. Pô, nem sei o que dizer, estou cansado mesmo. Amanhã não posso esquecer, não passar ao Rio. É assim, meus amigos. Isto é a vida de um caminista. Meu nome é Dirt Bull. E fui.